Ave Maria Puríssima. Sem pecado concebida. Perdoe-me, padre, porque pequei. Estou ouvindo. Eu acabei de chegar, vim ser professora. Não sei se estou preparada. Quando escreveu seu nome... Quieta! Quê? Nada. Tenho dúvidas. Você... Não olha, Ana Maria. A menina santa? Ave Maria, cheia. Seu dom é uma dádiva dos céus. Existe um motivo para você estar nesse convento. Não encoste nos desenhos dela. Quando ela escreve seu nome, te amaldiçoa. Não se mexa. Ela está atrás da senhora. Você sabe quem eu sou. E se eu só vi o que eu queria ver? Entendo, filha. Mas vai ver que vai dar tudo certo.